Boa noite. Espero que esta noite seja incrivelmente abençoada para você. Nunca deixe de acreditar que Deus está sempre ao seu lado, tanto nos melhores quanto nos piores momentos. Basta confiar em Deus, pois Ele é capaz de tudo. Que esta noite de sono seja muito revigorante e que você seja sempre banhado pela luz de Deus que está no céu. Mantenha suas orações e nunca deixe de ter fé. Que este momento em que você se prepara para dormir seja de muitos agradecimentos pelas bênçãos de Deus, pois sem Ele nada seria possível no seu dia a dia. Não deixe de interceder por todos os necessitados e por aqueles que precisam de um milagre. Espero que você tenha uma boa e iluminada noite de sono. E que, acima de tudo, você consiga recuperar todas as suas energias para o dia seguinte. Noite linda e tranquila para você. Que Deus te abençoe. Se você gostou, inscreva-se nesse canal, curta, compartilhe, deixe o seu comentário. Obrigada!